Vocês pediram e o CBG Replay está de volta. Está de volta de uma maneira diferente do que a gente apresentou na primeira temporada dele. Temos um formato como a galera voltou lá nos grupos de Facebook da CBG. Então, se você não viu a votação, fique ligado dos grupos da CBG, que sempre que tem uma novidade vai aparecer lá. E hoje vamos trazer para vocês o CBG Replay do jogo entre Log Sports versus Galo Esporte. Um jogo que começou de maneira totalmente diferente do que nós estamos vendo no meta atual. Começamos com um jogo no mapa Oregon, onde as defesas brilharam, sendo que esse meta está sendo questionado bastante pelo bom desempenho, pelos operadores novos aí, que estão dando um trabalho enorme para as defesas. Mas Log Sports e Galon souberam jogar muito bem na defesa e tivemos um jogo muito diferente. Tivemos o mapa Oregon, Fronteira e Litoral. Vamos começar com Oregon, onde as defesas brilharam. Os dois times venceram bastante, tivemos um total de 7 rounds vencidos pelas defesas, só que a Galo Esportes, querendo acabar com isso, conseguiu vencer um único round no ataque e saiu com a vitória com o primeiro ponto no mapa Oregon, fechando assim com 5-3 em cima da Log Esportes. Logo em seguida, partimos para o mapa Fronteira, este mapa onde o Lion pode brilhar bastante, até porque todas as paredes praticamente desse mapa são destrutíveis, facilitando assim o uso do Lion, que pode spotar o seu adversário e aí não precisa correr atrás da eliminação, basta atirar porque a maioria das paredes são destrutíveis. Porém, não precisou da utilização do Lion. A Log Sports veio com tudo e passou por cima da Galo, mandando um 5-0. Tranquilo, mandaram muito bem, saiu daquele sufoco de um jogo disputado onde as defesas estavam vencendo e passou o carro por cima da Galo, mandando 5-0 no mapa Fronteira, ficando assim 1-1 na pontuação de mapas. E por fim chegamos no mapa de desempate. O mapa Litoral foi sorteado para ser o mapa de desempate, um mapa onde a Galo joga muito bem e mostrou isso no começo. Nos 3 primeiros rounds, a Galo venceu tranquilamente, deixando para trás aí com 3 pontos de diferença o time da Log Sports. Só que no round seguinte, no 4º round, a Log acordou para o jogo e conseguiu empatar em 3-3, virar para 4-3 e levar o ponto do mapa, garantindo assim a vitória desse confronto por 2-1, virando o jogo para 5-3, ficando com 2 pontos no total de mapas. E se você perdeu esse jogo, não fique triste, porque muitos jogos irão. Esse foi somente o primeiro jogo da 5ª edição da Liga Lendária. Se você quiser acompanhar os jogos ao vivo, basta ir no nosso canal na Twitch, tá aqui na descrição desse vídeo no YouTube. Então vai lá em twitch.tv/cbgesports e acompanha ao vivo toda terça-feira, quinta e sexta, tem transmissão ao vivo a partir das 9 da noite. Fiquem ligados, eu sou o Tefs, vou ficando por aqui e até o próximo CBG Replay. Evandro, junto com o Beto Fix, tomando conta do Bombe B e o Carlos Chagas com seu smoke no spot mais clássico, né? Atrás ali do espelho negro. Vem tentando encontrar seu oponente, Flash Try ainda possui duas checagens, né? Duas varreduras com seu drone. Vai tentando marcar, mas foi encontrado o Carlos Chagas garantindo. Mas que balinha, hein? Assinando com a sua SMG-11. Pode mandar, mas voltou atrás. Não mandou seu gás tóxico. O Johnny tá utilizando o seu sensor. Tá... não tá ouvindo, ele tá mais ali visualizando, já entrando no pré-fire sem medo de ser feliz. Mandou a C4 um pouco ousado, mas mandou pro corredor. Não acertou nada, Tefs. 32 segundos, o tempo vai passando, o Johnny vai tomando dano ali do gás tóxico do seu companheiro. Visão era porque alguma coisa vai acontecer, tem que acontecer. Mandou ali a candela, já caiu com tudo, já vai no pré-fire, já encontrou no seu oponente, mandou aquela balinha impressionante, pulou, tá atrás do espelho negro, mas ele recuou, mas foi surpreendido. Que é isso, Tefs? Que foi isso? Que pixel é esse? Que pixel foi? Olha o Carlos Chaga fazendo um milagre, Tefs! Que pixel foi esse? Que jogada foi essa, meu querido? Olha, o Rush foi muito bom, mandou muito pré-fire. O Lion, que não está sendo, digamos que, esquecido, né, Tefs? Todo round está sendo picado, assim como foi a mensagem lá do Twitter, trazendo a estatística dos picks lá da América do Norte. O Lion 100%, sempre está sendo utilizado.
Vamos aqui acompanhando, porque o Flash Drive vai junto com o Blitz tentando encontrar o Vini Boto. Ele já vai tomando aquela balinha do Blitz. Já vem avançando. Vai, Blitz! Manda! Atirou no pé! Tá muito vesgo esse Blitz! 3 contra o Vini Botelho, mandou pro chão. Flash Drive confirmando em cima do Evandro. Ele tá no chão, vai tentando encontrar seu oponente, vai mirando pra escada branca, mandou no pé. Conseguiu, belo trabalho! Double kill do Vini Botelho. O que que é isso? Tá com a sua. Meu Deus, essa SMG 12 tá dando o que falar. 3K e eu tô sem palavras, Tefs. Ó, que a Ribana, quantos X-Cairo ainda possui? 2 X-Cairo, pode mandar ali. E no exato momento que ele tentar, né, novamente quebrar esse X-Cairo, pode ser a grande oportunidade pra Ribana confirmar a baixa. E parece que mudou de ideia, ele abaixa, sobe, mas tá em dúvida e vai ficar por ali. Olha lá, Tefs, vai mandar novamente o X-Cairo e vai marcar. Agora o Lucas não tem como sair. Vai, meu Deus, Tefs, como ele acertou esse... Meu Deus, ele saiu e acertou. É, os times não podem também manter sua tática total. Double kill, Tefs. Evandro vai confirmando em cima do Matheus Targino. Impressionante, o Evandro que só trabalhou nesse corredor sul, no corredor aí do aquário. Incrível, agora já encontrou. Já sabe onde que ele tá, Tefs. Já estão vendo, já sabe do posicionamento do Evandro Almeida. Vai na trocação, o Blitz vai vindo com tudo, pulou. Olha o que foi isso, Tefs? 3K do Evandro de uma maneira muito estranha, muito, muito diferente. Olha o Johnny confirmando em cima do Matheus Targino. Tudo ou nada, mandou a C4, não conseguiu mais uma baixa do Lucas. Eu quero pular pro Lucas porque ele tá muito atento. Impressionante, o Johnny fazendo uma double kill. Vai pro triple kill, vai pro triple kill. Será que vai dar? Não deu. Temos aqui uma situação, vai ter que fazer um belo after. Mandou pro chão, tá tudo na mão do Johnny. Vai conseguir, não vai conseguir, quem vai garantir? Flash Drive salvando a Log Sports, e sim, Tefs, vai pro...